divulgados pelo governo a partir de estatísticas americanas mostram que o consumo de 2 copos de cerveja faz com que o motorista demore mais do que o dobro do tempo para reagir diante de uma situação inesperada. Muitas vezes realmente é a falta de reflexo, perde até mesmo o equilíbrio. Este vídeo postado na internet mostra confundir o bafômetro com uma garrafa. Já nos Estados Unidos, essa mulher com claros... Pronto, agora ele morreu. Dirigia em alta velocidade Morreu. sem roupas. Ô, meu amigo aqui que morreu. Como esses, muitos motoristas perdem Um amigo meu aqui que morreu aqui, foda. Nós estamos aqui para garantir a segurança das pessoas. Droga. Um amigo meu aqui que morreu. Sem ar ali. Morreu de boa. Pronto, aí morreu. Foda, velho. Morreu, velho. Um, dois, três, vai soltar. O cara tá sem ar. Caralho, como é que pode um negócio desse? O cara passa a noite toda assim.